Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é do canal Bora Fazer. Vamos fazer agora uma lareira para esquentar caseira. Então aqui que a gente temos um vaso de cimento, vende em floricultura, casa de pedras. Isso daqui você vai pagar na faixa de 20 a 25 reais, dependendo da região, a sua cidade. Vai precisar de uma lata de leite condensado, ou de ervilha, ou de milho, o que seja. Tela passarinheira, eu comprei um pedaço assim porque só vendi, era o mínimo, mas na verdade vai usar um pedacinho, ó, para pôr em cima da sua latinha. A tesoura eu usei para fazer esse corte aqui, pedrinha branca, o álcool e areia, beleza? Um pedacinho de calha, você corta com a tesoura, vai pôr no fundo aqui, ó. Ou se você optar, você pode estar fazendo tampar esse furo com cimento. Mas eu optei em pôr um pedacinho de pano prensado. Aí você coloca a sua latinha. Vou para areia agora um pouquinho. Põe um pouquinho de areia. A latinha você tem que tomar cuidado, pessoal, para deixar ela certinho na altura da borda máxima do seu vasinho. Põe no centro e devagarzinho vai pondo areia em volta. Você colocou um pouco, pega a telinha, vai apertar ela em volta, apertou ela em volta, completa com areia. Deixa um pouquinho mais baixo de areia, pessoal. Um pouquinho é coisa que vai pôr as pedrinhas. Por que tem que pôr a tela? Tá vendo? A areia acaba de travar a telinha na lata. Você vai pegar a pedrinha branca. Vai pondo em cima da areia. Se você quiser optar em pintar o vaso antes de alguma outra cor, pessoal, eu optei em deixar a cor natural. Mas você pode estar pintando de preto, ou a cor que você queira. O vaso de cimento pode ser feito até com vaso de barro. Eu optei o de cimento porque eu acho que ele é um pouco mais resistente. Vai pôr umas pedrinhas aqui. Fazendo esse vídeo sem corte, pessoal, tentar fazer sem corte nenhum para vocês verem a rapidez que é para fazer isso. O mais demorado é vocês estar comprando as coisas mesmo, conseguindo. Areia vocês conseguem em qualquer obra aí, às vezes sempre tem aquela areia que sobra um pouco. Tomar cuidado para não cair a pedra lá dentro, viu, pessoal? Depois fica duro de ficar tirando. Ó, tá vendo, pessoal? Aí você colocou as pedras, depois você vai ajeitando conforme você queira.
o álcool vocês nunca colocam até em cima, viu pessoal? Até a metade no máximo. Só um instantinho que eu vou tá pegando um isqueiro para vocês. A câmera tá lá no local filmando. Ó pessoal, como eu sou uma pessoa que gosta muito de incenso, outra opção que dá para vocês fazer. Eita, nós. Tá aceso já. Tá aceso já. Pessoal, tá duro de ver porque tá muito claro aqui. Mas olha a ideia. Aí pessoal, eu vim lá do quintal, coloquei aqui pro lado de dentro. É normal essa tela ela chegar a avermelhar, você entendeu? Um pouquinho. Ali tá o incenso. Beleza? Espero que vocês tenham gostado da ideia. Eu acendi com incenso e já pus o incenso ali para ir dando um cheirinho agradável. Beleza? Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal aí. Bora fazer. Vocês vão ver todos os tipos de conteúdo nesse canal. Valeu pessoal, até a próxima.